Dobro pažalovat ti k drugomu videu na kanale Koaka Anala 3033. Que porra é essa? Brincadeira, rapaziada. Eu tentei fazer aí a minha introdução em russo, mas é impossível. Por quê? Porque basicamente hoje eu estarei jogando a Mirage do CSGO na versão russa. Nada mais é do que a Mirage Russian Version. Guys, o mapa é cheio de referência. Por exemplo, logo ali no bombear, na parede tem uma imagem do Lenin. Em cima, né, um pouco mais pro alto, você acha algumas referências à União Soviética. Além disso, o mapa, ele tem muitas novidades. Por exemplo, aqui no palácio temos essa escadinha, né, além desses barris radioativos, né, tudo indica, enfim, tem essa escadinha que dá essa visão aqui, mano, pô, espetacular, olha a altura, mano, olha a altura, e mano, eu acho que dá pra pegar uma visão da hora aqui dessa poltrona, por exemplo. É pior que dá mesmo, ó. Uma peça de novidades. Tem essa passagem aqui, ó, que a gente consegue quebrar e dá direto pro meio. Que dá pra quebrar também. O meio já dá pra ver que tem uma árvore, tá ligado? Mano, bizarro. Um tanque de guerra aqui, um caminhão no lugar da van. O mapa é fenomenal. O que será que tá escrito aqui, velho? Eu não faço ideia. Eu não sei o que isso significa. Se alguém sabe, comenta aí. E da hora que eles mantêm aquele easter egg do caminhão do Overpass. Que easter egg é esse? Pra quem não sabe, o escapamento aqui simula uma skin fade, ó. Amarelo, rosa, roxo, da hora, né? Enfim. Vamos jogar nesse mapa. Um competitivo 5 vs 5, 16 rounds competitivo. Vamos ver como que isso é durante uma partida. Deve ser, mano, muito esquisito, mas muito legal. Eu gostei. O mapa é bonito. Vocês vão ver durante o vídeo aí que o mapa é bonito. Se você curte esse tipo de conteúdo, deixa o like, se inscreve no canal. Só lembrando, todos os dias, 2 vídeos novos. E é nóis. CSGO.net. Utilize o cupom DOG para ganhar 40% de bônus. E nesse mês, sorteio de StatTrak M9 Bayonetta Doppler Phase 2 com float 0.009 e Karambit StatTrak Aquecimento de Aço Golden para todos aqueles que me apoiarem utilizando o meu cupom. Formulário na descrição. Partiu Mirage Russian Version. Paulo, sabe falar russo? Sim. Como? Não é, mano. É tudo visk, tá ligado? Tchavusk. Ludisk. Tá ligado? Algum coisa assim. Carela. Galera, eu vou jogar, mas esse round eu vou meio. Tá bom. Fiz um kit russo aqui, ó. Nossa, que meio esquisito. Tem uma árvore. Vamos ver se deu uma cara. Deu a cara meio. Ó, pinada. Boa, sem cabeça. Bem, tomou. Bem. Eu vou beijar, vou beijar. Boa. Ah, matou, cá, matou até o time, Paulo. Você é muito ruim, velho. Calma aí. Boa. Tem mais um. Toma. Quer outra? Mais um. Bom pra 73. É isso. Mano, o meio, Paulo, tem uma árvore, tem um muro, tem mato. Chimpanzé, urso. Tem tudo. Viado, você não é muito bom pra russo, não. Eu falei que eu vou meio. Caraca, eu fiz uma movimentação nova aqui, maluca, velho. Fiz uma movimentação nova maluca, velho. Juro. Jogou muito? Inventei, mano. Da onde veio esse cara? Tem outro aqui que eu vi, mas tem um Tetris ainda que eu vou ter que mandar primeiro. Ah, é meu. Pode ficar. Tá aqui em cima, tá aqui em cima. Eu tenho certeza que tá aqui em cima. Ace no equinho. Tá em cima, tá em cima, ele tá em cima. Eu garanto pra vocês que ele tá em cima. Tá bom, tá bom. Tenho certeza. Eu acho, né? Tenho certeza. É mentira! Boa, boa, boa. Que esquisito. Olha esse carro aqui, mano. Tá maluco, tá. Velho. Vou te ensinar a movimentação, Paulo. Até do pai. Você vai, mano, você vai me seguindo, confia. Só que não pode travar. Ó. Só ver se vai passar aí. Nossa, que é isso? Ah, eu travei já, mas ó. Aí você vem pra cá. E você vem pra cá e é palácio, baby. Olha. Eu descobri onde os caras subiram.
Aqui, ó. Eu não vou entrar na água agora. Os caras vão ver, mano. Ali a bomba. Faz um MLG aqui, Paulo. Duvido. MLG? Faz um MLG aí. E ele dá uma facada ainda pra ajudar. Vamos lá, vamos dar um retake. Eu tô com dois de vida, velho. Relaxa, vai, relaxa, vai. Relaxa. Duvido não. Já dá. Joga muito! Essa alga aqui, rapaziada, não é minha não. É a encomenda do pré dela. Foda-se! Puxei palácio de novo. Olha, olha! Tá aqui! Filha da puxa! Ali, ó, tem ali, já percebi um bagulho da União Soviética ali em cima, pelo que eu tô vendo. Tem esse maníaco aqui. Essa alga! Como é que eu... Que isso? Ah, tá. Nossa, Paulo, tô marotadinho. Tá marotadinho? Ó, ó. Peguei um... Olha que safado. Não sei. Olha que safado. Joga, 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 joga. O Felipe Gobi puxou aqui. Olha lá, Sirinha. I need help, eu juro. Ah, o cara quebrou a minha marotada, mano. Não é possível. Nossa. Fofinho. Ah! Toma! Que louco. Que filha da mãe, mano. Você vai estar costa meio. Se liga, se liga. Eu acho que dá pra fazer. Dá pra fazer. Dá pra subir? Dá, dá, dá. Faz parkourzinho. Deixa eu ir mais uma vez. B. Vou B, vou B. Onde porta é essa, irmão? Não sei. Ah, não. Não é possível. Meio. Paguei meio. Vai meio, pula pro L e árvore. Ai, meu Deus do céu. Eu vou. Eu vou. Meu Deus, já era. Tô rushando meio. Rushando meio de alp. Nada meio. Nada do caramba. Nossa. Que é isso? Tá bom, né? Tá bom. Deve estar em cima do palácio. Ai. Vai, Strut, você é um baiter. Foi uma falha minha, eu confesso. Tinha um na janela lá do palácio, minha. Safados! Ian, você vai pegar muitas costas, confia. Onde? No, pro tapete. Cuidado com o aterrado. Peguei. D2. Boa, banguei. Não troca! Puxou aqui, velho. Puxou aqui na Rússia. Olha que é isso! Que é isso, Ian? Eu não sei, o cara tava em cima da geladeira do nada, velho. Joga muito. Rush B, rush B, rush B, rush B, vocês tudo. Eu vou fazer o parkour e eu vou parar em cima da árvore, maluco. Deixa eu ver que eu vou fazer o pulo do Jintik ali no meio. Ih, chegou atrasado. Ah, eu tô no spray do caramba. Quem colocou esse spray na minha Glock? Eu? Tá aí, tá aí? Tá, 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 marcado. Então valeu por passar a calma. Foi mal, eu tava concentrado, velho. Se pegar na faca é russo. Se pegar na faca é russo. É russo. Russo. Eu sou russo. Mano, eu tô nem aí, eu vou jogar de SG lá em cima do palácio. Ah, tô numa posição boa aqui. Meio have. Meio have. Voltou. Binei, velho. Pô, oh, cara, de novo, cara. Ó, oh, dá um pezinho aqui. É? É, ali perto da poltrona, ali perto da poltrona. É. Vai indo pra frente, vai indo pra frente. Tô falando, aqui é vantagem, mano. Eita, tomei, mas não tem problema não. Vou bangar pra você, bueiro, confio. Pode ir, pode ir. Pode ir, pode ir, pode ir, pode ir, pode ir, pode ir, rapaziada, banguei. Tô passando o aqui. Tem como parar aqui, será? Deve ter, né? O cara falando van, isso aqui é truck, meu amigo. Aqui é truck, é Euro Truck Simulator, mano. Planta pro L, planta pro L. Paulo, o bagulho é o seguinte. Uh-huh. Se você der cara primeiro e morrer, os caras vão falar, ah, o outro deve estar mercado, só que eu vou estar aqui de novo, tá ligado? Eu sou russo. Confia, confia, confia. Os dois. Morre. Tá defusando meu Deus. Ó, ele nunca vai achar que é aqui, ele nunca vai achar que é aqui, mano. Olha que fofo. Olha que fofo, mano. Olha, eu tô falando, tem que mexer, mano. Masterminds. O russo mexe com a mente dos caras, tá ligado? Então. Foi mal. Eita, pela, buguei na árvore e tenho uma visão privilegiada do L. É pra mim. Tela, minha tela. Ó, buguei o mapa russo. Oh,
Pede pro cara fazer a animação, você tá sentadinho no chão. Ó, ó. Ah, você deixou morrer, Ian, russo. Essa posição aí tá muito boa, velho. Tá muito OP, mano. Aí você comeu mente. Facada, facada, Ian, cuidado. Eu sabia que era ele, Dad. Eita, tem um Alper ali, tá ligado? Tô com você, Paulinho. Manda um. Mandei uma pessoa. Ó, ó. Ó. Tem liga. Joga. Tem aqui ruxado. Mercado vai ter. Tá aí pro. Aí ferrou. Ai, quase. Foi mal. Teve que ir no no scope mesmo, tá? Desenrola. Ó, dá uma marca. Já pode ir direto, os caras vão ruxar não, confia, pode ir direto. Pode fazer o pulo. Vai, vai, dá o pé. Eu já sei o pixel, tá ligado? Vai pro lado, vai me seguindo. Eu tô. Ó, tomou. Toma! Vai pra direita agora. Opa! Opa! Ô, Paulo! Ah, que isso? Eu escutei, pensei que era alguém do time, mano. Se eu vou dar no scope aéreo. Valeu por vir comigo e trocar, Paulinho. Você é o cara, meu irmão. Ele joga, meu. Valeu, rapaziada. 34 kills na mirage russa. Valeu aí, Paulinho. É nóis, tamo junto, Rádio Scarf. Spasba, Delia pro Mosta Video, Matt Paulinho Goiata. É nóis, galera. Valeu, falou. Ó, 2 hits 9 todos os dias. Valeu, muito obrigado. Porque a gente tá aqui na hora de começar com o próximo. Falou.